Simples maloqueiro, não tenho dinheiro, mas dedico por inteiro. Já imagina a casa e o quarto das crianças. E você brincando, tira do olhar da cama. Só desculpa esse meu jeito atrapalhado, meio errado, desengonçado. Oh, ai, ai. É que as coisas mudam quando você tá do meu lado. E aí, meus queridos, beleza? Tranquilidade com vocês? Pera aí, eu acho que vocês estão meio que tortão. Acho que deve estar. Aê, tá certinho. Mano, eu acho que vocês devem estar com frio assim como eu, mano. Porque, pelo amor de Deus, tá muito frio, cara. Mano, que frio que tá fazendo. Na moral, mano. Tá muito. Tá frio, não tá? Pois é, mano. Aqui tá muito frio pra cacete, mano. Antes de tudo, eu quero dizer que eu não gosto de briga. Quem me conhece sabe que eu não gosto de briga. E sabe também que eu sou uma pessoa pacífica, uma pessoa romântica, um pouco delicada, mas não delicada demais. E, mano, assim, na moral, eu tô achando que, na moral, se o Brasil continuar do jeito que tá, vai haver a Terceira Guerra Mundial, certeza. Porque, mano, o que o nosso presidente tá fazendo com o nosso país, mano? Mano, eu acho que o nosso presidente quer... Que é uma terceira guerra mundial, mano. Assim, eu não tô indo contra ele, não. Na verdade, eu tô contra ele. Porque, mano, olha o que ele tá fazendo, cara. E, mano, tá, sabe esses negócios da terceira. Aí do negócio aí dos caminhoneiros? Foi ele que fez isso, mano. Se ele não tivesse aumentado as taxas e as gasolinas, mano, os caminhoneiros não iam ter que fazer isso. E na moral, mano. Sem maldade, eu acho que os caminhoneiros estão certos. Não, não é porque eu tô, ele tá indo contra o nosso presidente, ele tá a favor da guerra, Mano, olha o que nosso presidente tá fazendo. Você que é brasileiro, você que tem carro, que tem moto, que tem caminhão, que tem jatinho, que tem ônibus. Você sabe o que eu tô falando, cara. Sabe que você ir no posto de gasolina e gastar uma fortuna por meio litro de gasolina? Eu não tenho carro, não tenho coisa, mas, mano, eu tenho familiares que tem, eu tenho tio que tem, eu tenho amigos que tem carro. E eu vejo o sofrimento deles, que nem o carro do meu tio, tá parado aí na garagem aí, já tem mó cota, mano, mó cota, porque não tem gasolina. Ele precisa ir viajar pra ir trabalhar e não pode, por quê? Porque não tem gasolina. Entendeu? Mano, mas... Na moral, sem querer zoar, vamos parar de graça, gente. Eu só falei isso aí só pra falar mesmo. Vamos pro vídeo aí que é melhor, vai. Baby, se na një lejt li shkundi mu që pom edhe dhe i treti sanet po ndrojnë të munu më koni njeti koj është jam jam a ju bashiketi njeti shoqit që të... Fala galera, nossa meu Deus, peraí aí, acho que eles estão tortão pra esquerda, sabe? Bom, acho que agora... Peraí, deixa eu mais pra trás. Que aí fica... Aê! Beleza? Vamos começar de novo, que agora vai dar certo. Fala, meus queridos! Beleza com vocês? Eu sou o Locoide e tá começando mais um vídeo aqui do meu canal. E como todo o vídeo eu peço, já deixa seu like. Vamos explodir o botão do like, beleza? E, mano, clica no sininho pra receber as notificações. E você que não é inscrito, você não é inscrito? Não se preocupe, beleza? Desce aqui embaixo, clica no botão do like, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa as notificações e é isso aí. E verdade, eu tinha esquecido de falar, mano, tô me reclamando pra botar mais qualidade no vídeo. Eu não tô fazendo nada, galera, beleza? Eu tô fazendo de tudo pra ter a qualidade boa, só que o YouTube tá tendo esses bugs. Nossa, tô ficando com calor já, mano. Ai! Pera aí. Não, pera. Agora sim. Nossa, mano, tá dando da coceira. Mano, se você que assiste o YouTube, que gosta do YouTube, que sabe como ter qualidade no YouTube, beleza. Mas pra quem não sabe, você vai ver, eu acho que vai estar desse lado. Três pontinhos assim em pé. Acho que vai estar aqui na ponta. Pera aí. Vai estar, acho que aqui ou aqui. Vai ter três pontinhos assim, ó, três pontinhos, tá ligado? Um em cima do outro, assim. Você clica nele, vai em qualidade, coloca em 480.
Beleza? Se sua internet for boa, ele já vai ser automaticamente pra qualidade boa. Se não for, você volta 10 segundos a mais, clica na tela aqui, ó, tudo. E é isso aí, beleza? Vou dar esse tempo pra você. Vai, pode ir. Fique tranquilo. Enquanto eu vou botar o boné aqui. Pronto! Foi! Beleza? Tá tudo ok? Beleza, agora posso começar, né? Acho que posso. Ah, se você não for inscrito, mas já aproveita esse tempo aí, ó. Que eu tô falando, desce aí, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa as notificações. O sininho, tá? Só pra recomendação aí, mas é isso aí, tamo junto e. E é isso aí. Foi? Pronto? Tranquilo? Vou dar esse tempo mais pra você. Eu acho que você não foi, eu não tô vendo o like. Pera aí, vai. Pode, não, pode dar seu like aí, fica tranquilo. Pronto, beleza? Posso continuar? Isso aí, galerinha. Mano, pra quem não sabe, o Dia dos Namorados tá chegando. E eu não sei o que eu faço da minha vida, cara. Eu não sei, literalmente, tipo, mano. Eu não sei o que eu faço, porque eu não sei se eu tenho namorada, não. Eu tô com uma menina aí, quem sabe, quem me conhece sabe. Eu não sei se a gente é namoro, porque, ó. Pois é, mano. E pra quem não sabe, eu tô meio que enrolado com a dona do nome Holocoide. Calma, você não entendeu errado. É o nome Holocoide, não é o nome do canal. Ô, ela não é a dona do canal, ela não é. Calma, calma, calma. Você deve ter pensado, poxa, então ele não é o dono do canal? Vou deixar dislike. Mas não faça isso, mano. Não faça isso, pelo amor de Deus, cara. Deixa seu like aí pra fortalecer a gente. Por causa do like de vocês, eu já comprei o tripézinho pra nós. Agora eu posso ficar à vontade aqui. Agora só falta o microfone, a câmera. Mas é isso aí, acontece. Bom, como eu já tava dizendo, o Dia dos Namorados tá chegando aí. Já é praticamente esse mês, ou próximo mês, eu não lembro mais, pra vocês terem noção. Eu nem sei. Praticamente o dia. Eu acho que é dia 12. Dia 12. Eu não sei, mano. Mas é isso aí. Então, mano, só que eu acho o Dia dos Namorados um dia qualquer. Nossa, pera aí, que eu acho que o tripé vai cair. Aí. Pronto. Só pra segurança, né? Nunca se sabe. Mano, como todo mundo sabe, o Dia dos Namorados é meio que um dia pra te prender, mano. Emocionalmente, tá? Calma, pera aí. Porque, mano, pensa comigo. Você tá namorando, beleza. Tem sua namorada, tem tudo, tem pá. Vai poder fazer normal. Vai ser um dia que você vai poder comemorar com ela a mais, sabe? A mais, mas de boa. Só que, mano, para pra pensar. No Dia dos Namorados, você gasta mais dinheiro com ela do que com você, certo? Principalmente quem trabalha sozinho e tem que e gasta dinheiro pra caramba nas coisas de casa, mano, ó. Mas é isso aí. Mano, você gasta mais dinheiro com a sua namorada do que com você, certo? Porque, mano, pensa comigo. Você gasta dinheiro com presente de Dia dos Namorados, com chocolate, porque se ela tiver na TPM, fio, seu salário inteiro vai por água abaixo. Mano, se ela tiver de TPM, você tiver. Mano, se tiver azar de chegar no Dia dos Namorados e ela tiver de TPM, se muda pra outro país, cara, porque. Mulher com TPM é que nem o que nosso prefeito tá fazendo com o Brasil. Só tá ó. Pois é, mano. Mas é isso aí, mano. E tipo, cara. Quer ver um exemplo, mano? Você fala, ah, eu tô mentindo, minha namorada não faz isso. Faz. Faz sim. Pode perceber, mano. Dia dos Namorados, você percebe. Ao levantar da cama e ao deitar pra você ver. Pra você ver, mano. Ela vai levantar e vai deitar de um jeito diferente, cara. É, mano, é. Ela vai levantar toda meiga, toda aimosinho, que não sei o quê, que não sei o quê. Aí chega meio-dia, uma hora, ela vai ver que você não deu presente, ela vai mudar. Vai falar, ai, sai, sai daqui, seu sem graça. Sai, sai. Aí chega de noite, ela já. Eu não quero papo com você, entendeu? Você vai ver, mano. Faz esse teste que eu tô te falando. Faz esse teste, mano. Faz. Pra você ver que eu não estou mentindo. É, mano. Faz esse teste. Depois, deixa aí nos comentários o que que você achou desse vídeo. O que que
Mano, se deu certo o que eu falei pra você, pra você ver, mano. Deu certo, mano. Mano, eu conheço as mulheres, cara. Pra quem me conhece aí sabe que eu fui o mais fudido dos namorados. Nossa, mano. Acho que em relação ao amor, eu não tenho sorte. Eu não tenho sorte em relação ao amor. Tenho azar no jogo, azar na sorte, azar no azar. Então é isso, se você gostou. Deixa seu like, se inscreve no canal, já ativa as notificações, clicar no meu sininho. Como eu já vi, acho que vocês viram o meu outro vídeo lá, minha live, eu fiz o vídeo. Se você quiser participar da live comigo ou jogar comigo no Free Fire GC e aparecer no próximo vídeo, deixa seu like, vamos bater a meta de vai 40 likes, beleza? Se bater a meta de 40 likes, eu faço a próxima live sábado que vem com meu mano lá, com meu pai e tal. Pai, peraí, eu mudei o pai. Bom, vocês entenderam, eu faço lá com o Zentod, o link dele vai estar aí na descrição. O link de uma amiga também que tá junto com a gente vai estar aí na descrição. Se você curte dança, se você curte. Se você quer aprender a dançar também, ela vai estar lá, vai estar aí no, na descrição. Se você gostou do vídeo, escreve aí nos comentários o que você achou. Já deixa seu. Sua motivação é pro próximo vídeo, diga o que vocês querem que eu traga, se vocês querem que eu continue com os vlogs, se você quer que eu continue trazendo games pra vocês. Porque, mano, eu confesso que esses dias tá muito corrido, mas eu vou fazer isso tudo pra gravar mais vídeos pra vocês. Portanto que hoje deu certo eu gravar porque minha voz saiu, mas é isso aí. Então, deixa seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito, deixa, clica no ativa os sininhos. E é isso aí, até o próximo vídeo e falou!